No começo eu odiava a minha vida. Eu, desde criança, pelas coisas que eu passei, pelas coisas que eu vivenciei, foram muito difíceis para mim. Você sabe que é uma criança de 7, 8, 9, 10, 11, 12. Um adolescente de 13, 14, 15, 16, 17, 18, um adulto de 19, 20, por aí vai. Ser chamado de louco, problemas mentais, mentiroso, fantasioso. Você sabe o que é ver a mãe de vocês? Em certos momentos na vida dela, te olhar de uma certa forma diferente. Você sabe o que é o teu pai e jamais acreditar em qualquer coisa que você diga, porque é tão aficionado na sua religião tradicional de família. Você sabe o que é estar numa religião onde todos riem de você ou quando você conta suas experiências, alguns te olham como louco e outros fazem cara de risada, cara de graça. Na escola,
Era difícil. Era bomba atrás de bomba. Eu não conseguia me concentrar. Eu não conseguia me concentrar. Para mim, era difícil me situar, me habituar a viver nas duas realidades. E eu odiei minha vida. Eu odiava ser daquela forma. E quantas vezes eu não lamentei por não ser uma pessoa na qual eu considerava, porque era como eu via as pessoas serem e era o meu parâmetro de comparação. Eles eram os normais e eu era o diferente. Quantas e quantas vezes eu não chorei. Quantas vezes eu fiquei indignado. Eu fiquei para baixo, triste, porque eu queria ter uma vida idêntica das outras pessoas. Não queria ter aquelas visões, não queria ver aqueles espíritos e muito menos aqueles seres. Quando eu entrei na dimensão do espelho, eu quase enlouqueci. Você sabe o que é passar por tudo isso na sua vida? Eu não tinha cabeça para me relacionar, para namorar. Eu não achava que essas coisas eu poderia fazer devido às pessoas que convivessem comigo ou a pessoa que estivesse do meu lado jamais compreenderia essas coisas que eu vivenciava. Eu vivi uma vida de muita lamentação. Eu cheguei em momentos da adolescência a pensar em tirar a minha própria vida. Minha vida era uma turbulência. Eu queria ser como as outras pessoas. Eu queria ser, entre aspas, normal. Era meu sonho. Era tudo que eu almejava. Mas parece que não era para ser assim. Porque eu não tinha consciência do plano astral, espiritual, o plano do mundo invisível, a verdadeira realidade. Porque as coisas da minha vida estavam traçadas pelo meu eu maior. Ele escolheu o que iria acontecer. Ele decidiu o que era para ser feito. Em vão. Eu choramingava. Eu ficava triste, deprimido. Quantas e quantas vezes eu, ajoelhado em prantos, pedia a Deus, na qual aquilo era minha consciência, para me fazer ser uma pessoa normal. Vocês não têm ideia. Mas não existia um Deus para me ouvir. Nem imaginava eu que tudo estava traçado e tramado no plano real, na verdadeira realidade. Pois aqui nós estamos num plano transitório, ou seja, aqui não é real. Mas na verdadeira realidade não é transitório, lá é permanente. Eu e vocês habitamos lá já há muito tempo. Muitos de vocês até muito mais tempo do que o meu eu maior. Não vocês, os seus eus maiores. Mas não sabia o Marcelo que tudo estava traçado, tramado, tudo estava já nos plenos acordos e contratos feitos na verdadeira realidade pelo meu verdadeiro ser,
o meu eu maior. Então, era como se ele dissesse: olha, moleque, cala a sua boca. Você não sabe do que está falando. Algo muito grandioso virá, e toda essa esse seu murmúrio, todo esse seu chororô, todo esse seu mimimi será o quê? Será compreendido por você. Então para de ser manhoso, para de ser uma pessoa chorona. E aguarde o momento em que tudo fará sentido para você. Tudo fará sentido para você. E eis que um dia eu vi aqueles pequenos cabeçudos, brancos, olhos grandes e bem expressivos. Olhar para aqueles olhos transmitia uma energia, algo inexplicável para mim. Sim, eu fiz um vídeo chamado Relatos de um Contatado. Lá eu explico como tudo aconteceu. Grace, os cinzentos. Quando eles apareceram, eu vi, está relatado no vídeo Relatos de um Contatado, quando os Grays vieram, porque assim era meu entendimento. Eu queria saber o porquê. Pesquisei na internet e vi que eles eram muito mal falados. Existia uma grande campanha de medo elaborada em cima deles, com pessoas, personalidades, pessoas de títulos, pessoas, grandes rótulos entre a sociedade, pesquisadores, pessoas, supostos pseudos contatados que relatavam serem esses seres monstruosos, sem qualquer tipo de misericórdia ou sentimento para com a raça humana que abusava dessa raça constantemente. Mas eu não me senti violado por eles, eu não me senti maltratado ou desrespeitado por eles. Não por aqueles. Vieram-se outros contatos, outras aparições, e eu pude perceber que o humano, na sua plena ignorância, porque a raça humana é extremamente ignorante, o humano tinha mania de rotular todos e generalizar todos. Seria mais como rotular sem ter o conhecimento de causa. É muito fácil rotular algo que você não entende, não compreende. E todos eram diabólicos. E eu comecei a perceber que não era bem assim. Eu percebia que Grace era um nome que se usava para generalizar uma infinidade de raças que mantinham um padrão ou uma característica parecida uns com os outros. Alguns de baixa estatura, pequenos, de cabeças mais grandes, olhos grandes, braços mais compridos, dedos longos, e outros mais altos, dedos longos, cabeça grande, olhos grandes. Uma versão short, pequena, e uma versão big, grande. E eu percebia que eles não eram iguais. Percebia que eles eram muito diferentes alguns dos outros. Pude perceber que muitos nem tinham conhecimento de onde vinha outros que os humanos ignorantemente rotulavam todos de os Greys. Como a humanidade é ignorante. Aqueles pequenos que ali haviam
me contatado, se mostrado para mim, se apresentado para mim, apresentados para mim. Esses tinham um nome e uma característica particular que me deram a conhecer. Os nomes alienígenas, todos nós pronunciamos adaptações. Adaptações. Pois o que diríamos a língua alienígena? Cada qual com sua raça, espécie, civilização, é de extrema impossibilidade a nós humanos pronunciar. Devido à nossa extrema limitação do nosso corpo biológico tridimensional. Então, todos os nomes são adaptações, versões para que você, independente da língua terráquea tridimensional, você consiga pronunciar. E aqueles se apresentaram a mim, pronunciando o seu nome em minha mente, e assim expressei, na minha infinita limitação, das minhas pronúncias da terceira dimensão como humano terráqueo de Colups. Eu perguntei para eles de onde vocês são. Eles disseram para mim: nós aqui somos, nós todos aqui, que você está tendo contato, somos de uma região nos céus, no espaço, que vocês aqui nomearam, porque as constelações foram nomeadas não por extraterrestres, mas por humanos. Vocês humanos a chamam de Zeta Reticuli. Zeta Reticuli. E ela é um tanto quanto diferente do que vocês imaginam e vocês conhecem. Porque os líderes que vocês possuem, líderes políticos e religiosos deste planeta, mascaram e mentem para vocês, trazendo para vocês uma versão muito simplória do espaço. Pois o espaço, ele é muito maior, muito mais abrangente do que vocês aqui conseguem contemplar com seus olhos, nestes corpos extremamente limitados. Nós, aqui, somos chamados também de Zeta Reticulis. Mas, para vocês terem uma ideia, somos uma infinidade de raças pertencentes ao universo, na qual também mantém o mesmo aspecto e formato que nós. Mas nesta região de Zeta Reticuli, vocês têm mais conhecimento, porque aqueles que vêm aqui predominam mais dessa região. Sejam benevolentes ou sejam malevolentes. Pois aquele que controla e controla todo este mundo e todos vocês, nas quais vocês chamam de Deus, líderes e mestres, avatares. Esses que vocês aí cultuam, existe um grande número de seres também do mesmo lugar que nós viemos. E esses seres mantêm contato com os líderes de vocês e são extremamente perversos, ambiciosos, maus. No entendimento que vocês possuem daqueles que praticam atos do mais puro egoísmo. Em Zeta Reticuli, nós temos uma longa história. Em Zeta Reticuli, houve se uma grande guerra. Forças de seres que vocês
rotulam todos de Greys. Um grande número se uniu e expulsou um número menor daquela região. Essa grande força de Zeta Reticulanos, eles tomaram para si toda aquela região. É uma longa história. Teremos a série Zeta Reticuli. E vocês vão entender essa história que me foi passada pelos Colups. Mas houve-se uma disputa de poder. Este universo é um universo de, parece, ambição de poder o tempo todo. E um grande número de Zeta Reticulanos foi expulso, tendo alguns seus planetas explodidos. Explodidos por armas que dispararam e dizimaram o planeta, transformando em grandes pedaços de rochas e poeiras. Vocês têm que entender que os criadores de planetas vêm do sexto universo. Mas nas galáxias possuem civilizações ou sistemas aonde é dado a oportunidade de seres daqui criarem planetas para povoar mais rápido ainda este universo. Todas as galáxias têm suas regiões, têm os seus berçários de planetas. Sim, na galáxia que nós conhecemos, aqui que nós habitamos, chamada de Via Láctea por todos nós, de conhecimento do sistema, ele assim ensina a todos. Nessa galáxia tem o seu berçário. E o berçário de planetas é Orion. Sim. Em todas as galáxias existe um berçário de planetas. Temos planetas muito antigos, que são trazidos do sexto universo. Mas o sexto universo permite que existam berçários de planetas. E aqui na nossa é Orion. Interessante isso. O sexto universo, de uma certa forma, controla indiretamente as criações de planetas. Então, além dos planetas, digamos, primordiais, os planetas anciões enviados do sexto universo, foi dado ao sétimo universo o poder da criação também de planetas. Mas não é todos os lugares que podem criar planetas, sóis, estrelas. São lugares específicos, dados essa autoridade, dados esse poder em regiões específicas, e nós aqui conhecemos a nossa como Orion. Então vocês vão ver que em todas as galáxias possuem o seu maravilhoso berçário de planetas e estrelas. E assim o universo se expande, o universo cresce, ele vive. Em Sirius, Zeta Reticuli, em outros lugares, são lugares que não têm berçários. Para vocês terem uma ideia, nesta guerra que houve em Zeta Reticuli, planetas foram destruídos. Sim. Planetas foram destruídos por, digamos, para o seu entendimento, chamarmos de clã ou tribos, dentro do entendimento da terceira dimensão,
de o que chamamos de Greys, raças diferentes, tribos, clãs de Greys. Isso eu digo para você entender. Ou podemos chamar de casas diferentes umas das outras. Mas vou trabalhar com clã, que é mais fácil o entendimento a todos. Um grupo de clãs que se harmonizam com a energia do domínio, com a energia do conquistar territorialmente. Esses seres se uniram e fizeram um grande conselho com os outros em Zeta Reticuli. E aqueles que não aceitaram foram postos para correr e tiveram seus planetas explodidos, descaracterizando Zeta Reticuli como seu lar. Eu já falei para vocês sobre a criação do que dessas raças que chamamos de Greys. Sejam eles altos ou pequenos, eu já falei para vocês quem os criou e qual foi o propósito. E essa é uma raça muito antiga. Para vocês terem uma ideia, é uma raça que a sua, digamos, genealogia. O que seria a genealogia? A sua descendência vem das primeiras criações dos primordiais. Temos a grande rainha, rainha mãe do que chamamos de Greys, que se concentra nessa galáxia, na região de Zeta Reticuli. Eu perguntava aos colups: vocês perderam o planeta de vocês? Vocês estão sem lar? Eu nunca contei isso para vocês. Porque sempre preparei vocês para o que viria na frente. E teremos as séries dos Zetas. E eles disseram sim, fomos expulsos. Não só nós, como muitas raças que vocês aqui generalizam chamando-as de Greys. Eu disse, todos que aqui se apresentam são de lá? Eles disseram sim. Uns estão coligados, associados ao governo, digamos, não vou dizer o governo, aos dominadores, os que controlam todo esse sistema holográfico. Aqueles que nos expulsaram estão aqui também. Eles estão aqui e fazem parte dessa grande sociedade, associação. Eu falei, o que vocês querem aqui? E eles me disseram, após a explosão de nossos planetas, não só nós que apresentamos a você como Colups, mas tantos outros, fomos ao berçário dessa galáxia. Fomos a Orion. Ter com os Elohims, ter com os engenheiros a possibilidade de nos ser dados um novo lar, um novo planeta. Nós fomos em um grande número e fomos recebidos em Orion. Fomos recebidos. Apresentamos nossa causa a Orion. Orion a analisou. E Orion bateu o martelo, dizendo a nós que se todo aquele grupo gigantesco de seres que pediam um novo lar para habitarem, eles nos disseram que teríamos que cooperar junto a uma força-tarefa de muitos seres,
Porque como o sistema dominador aqui já é antigo, não só Jeová e os seus dracos e reptilianos, mas muitos desses, entre aspas, rotulados generalizados Greys, de muitas facções, já haviam interferido muito e colocado muito de suas tecnologias e conhecimentos. E que nós deveríamos apoiar a causa de Orion, pois a raiz de todo o mal era um ser de Orion, um Elohim. Que o quê? Que traiu a Orion, trazendo grandes problemas, uma grande instabilidade, uma grande guerra em Orion. Nós prontamente nós concordamos. Jeová é muito astuto, ele é Deus para toda a humanidade, em todas as crenças e raças. Ele divide toda a humanidade, enfraquecendo-a para ter sempre ela cativa, aprisionada em suas garras. Jeová sabia que não poderia permanecer aqui por muito tempo. Sabia que mais cedo ou mais tarde alguém iria vir atrapalhar os planos dele. Ele está longe de Orion, está longe da fonte dos seus poderes, do grande cristal mãe da galáxia. E longe dos planetas cristais. Ele está enfraquecido, pois muito tempo está longe de casa. Seus dracos também não têm o mesmo poder que outrora, embora são extremamente poderosos ainda. Seus poderes são inimagináveis aos humanos da terceira dimensão. Mas ele sabia que teria que haver o quê? Acordos, associações, matérias-primas, fontes alternativas de energias, materiais genéticos, para poder continuar com o seu império. E sabia que o seu império não era legítimo. Por quê? Ele era fabricado por uma grande tecnologia inimaginável alienígena, composta por maquinários refletores de realidade que vocês humanos nunca, jamais poderão imaginar ou compreender. E quando começaram-se a chegar insetoides, terei uma série sobre insetoides. E vai ser uma coisa fora de série. Assim como a série dos Zetas. Jeová, ele é um grande manipulador. É um grande negociador. Barganhas cósmicas. Grandes trocas, grandes conhecimentos, pois ele veio do berçário de planetas. Ele, com seu infinito conhecimento, sabe criar planetas. Enquanto nas galáxias temos os berçários e as outras regiões, zonas de convívio, de vivência cósmica, ele tem todo o conhecimento de como criar planetas, de como o que trabalhar na criação de planetas. Entende a importância, o poder que ele tem em suas mãos, o conhecimento? E ele, estando longe de casa, sem recursos e matérias-primas,
Sabia que precisava de outros seres para concretizar algo mais, se tornar algo mais concreto, não ilusório. Porque o mundo tridimensional e a quarta dimensão são mundos criados por maquinário, numa tecnologia holográfica extraterrestre inimaginável. Mas ele precisava de algo que pudesse tornar concreto. Concreto os seus desejos. E ele conseguiu uma zona bem, digamos, protegida. Vocês lembram que os colubos me contaram que os Zetas Retícules, Greys, clãs mais fortes, expulsaram aqueles que não estavam de acordo com os novos objetivos e os novos desejos que ali se criara? Pois bem, eles destruíram planetas, eles causaram grandes guerras, correndo com seus, entre aspas, irmãos que não estavam de acordo, tendo para si uma região única e exclusiva somente deles. E eles disseram assim para Jeová: olha, Jeová, nós podemos oferecer a você um espaço, um lugar seguro. Nós poderemos, com nossa tecnologia, manter essa zona, esse espaço neutro, aonde podemos, em conjunto, ajudar você a construir a sua nova terra. Temos matéria-prima disponível em nosso recinto e podemos fazê-lo de imediato, caso seja a sua vontade. E começou-se um grande trabalho, uma grande força-tarefa. E a nova Terra está a mais ou menos de 10 a 14 anos-luz daqui, situada em Zeta Reticuli. A nova Terra, tão protegida, guardada, blindada com tecnologia anti-infiltração de espiões, e se encontra em Zeta Reticuli. Um dia a NASA vai encontrá-la. E um dia, vocês podem ter certeza, quando disserem para vocês que essa terra não comporta mais a humanidade, descobrirão por acidente ou por um milagre formas de transportá-los através de portais que podem ser abertos nos mais variados cantos deste mundo, e o gado pode ser levado, embora o gado no plano espiritual já foi praticamente tudo. Por isso que vocês já ouviram tantos relatos de Greys aí fazendo manipulação genética na humanidade, trabalhando em manipulação. Eles não estavam sozinhos. Reptilianos, insetoides e tantos outros trabalhando em conjuntos para criar uma derivação aonde possam habitar na região de Zeta Reticuli. Então, o que chamamos de Greys, Zeta Reticulanos, eles têm trabalhado arduamente junto com Jeová
e Associação de Extraterrestres, na qual eles também fazem parte, na criação de uma raça para habitar a nova Terra, pois eu já disse para vocês que essa raça humana como nós não existe no universo. Não, não vem de Vegas. Não, os pleiadianos não são brancos, loiros, lindos, os cabelos longos, os olhos azuis. Os pleiadianos são répteis, como outras aparências animalescas. Essa raça, esse perfil, não existe no universo. Foi criado por, não vou dizer criado, foi aprimorado por Jeová. Foi criado pelos Anunnakis reptilianos e aprimorado por eles, pelos Dracos, em sua chegada aqui. Já citei em outros vídeos que cada mundo aprisionador, a raça que vive ali, possui uma característica específica, padronizada. E nós aqui somos essa única para este mundo tridimensional. Mas esses Greys têm trabalhado em conjunto com os outros dominadores, fazendo uma adaptação à fórmula original para habitar na nova Terra, em Zeta Reticuli. Então, eles têm trabalhado há muito tempo a serviço de Jeová. E a nova Terra, ela foi criada, ela é real, ela não é um holograma. Ela é feita mesmo de materiais, substâncias reais cósmicas. Não uma tecnologia holográfica. E ela foi construída com pedaços dos planetas, por exemplo, dos Colupis e de tantos outros que foram expulsos e banidos da sua própria região. Que foram lá em Órion solicitar a ajuda de Órion para terem um lar. Lembrem para vocês, quando eu disse para vocês, olha, não coloquem os Colupis como seres maravilhosos, heróis. Eles têm um interesse por trás disso. Eles estão aqui não é à toa. Eles podem até ter o quê? A tutela da Terra original. Sim, aquela que habitam seres da dimensão do espelho. Já falei isso para vocês. É que eu tenho que trabalhar de gotinha em gotinha, para que o entendimento de vocês alcance níveis de aprimoramento constante, para que vocês não explodam suas mentes. Ah, você deve estar fazendo algumas associações. Por isso que muitos dizem que os Greys, eles sempre estão fazendo, criando uma raça hibridizada. Eles querem uma raça nova para essa terra, para que no futuro a raça dessa acorda. Vocês às vezes parecem quase querer chegar num caminho certo. Mas vocês viajam às vezes. Mas é por aí. Sim, eles criam uma derivação que não é deles, mas na qual eles estão inserindo sua genética também. É uma associação de genes, uma nova estrutura, uma nova genética, uma nova configuração para habitar lá em Zeta Reticuli, onde será o lar daqueles que aqui deixam este mundo, e eis que haverá uma nova terra. Um novo céu, estrelas. O céu são as estrelas, são a configuração específica daquela região, que é diferente desta aqui, nesta borda galáctica. Mas lá, eis que haverá um novo céu e uma nova terra. Porque essa nova terra, literalmente, ela é brand new, novinha em folha. Sim.
Os mundos destruídos foram recompostos numa nova configuração. Construíram um mundo muito, muito aperfeiçoado. E todo o sistema, a região em Zeta, estará trabalhando na proteção desta nova Terra. Por isso que um ataque de Orion em Zeta Reticulo destruiria uma boa parte da galáxia. Então, por isso, os extraterrestres são responsáveis. Imagina se fossem os humanos, né? Iriam lá e colocariam alguma espécie de bomba cósmica. Ah, foda-se a reverberação energética, que exploda, detone tudo. Explodiria Zeta Reticuli, destruindo as bordas aos arredores, atingindo outras regiões, outras civilizações. Então Orion disse: como eles são espertinhos. Sabem que não podemos fazer um ataque em massa, algo destruidor e avassalador nesta região sem cometermos danos ao redor. Teremos que encontrar uma forma de um dia parar isso que eles vão fazer. Mas nossa preocupação agora é tentar resgatar o máximo possível de seres cósmicos, na sua grande maioria, orianos. Esse planeta é composto 90% de orianos, dracos e reptilianos. E Orion também se importa com as outras civilizações. Se assim eu não o fizesse, comandaria um grande ataque a Zeta Reticulo, detonaria toda aquela região, que não é só duas estrelas, é algo muito maior, muito mais abrangente e complexo. Mas Orion atingiria outras regiões. Então, em um lugar onde foi escolhido para ser o berçário de planetas e sóis dentro de uma galáxia, grandes responsabilidades. Grandes poderes vêm com grandes responsabilidades. Isso é cósmico. Não é apenas um dito humano da terceira dimensão. Isso é cósmico. E Orion se importa com os outros. Então a missão de Orion é resgatar os orianos, retirar os que estão presos, e também as outras civilizações. Eu posso afirmar para você, 90% deste mundo é composto por orianos e 9% por sirianos. E o resto, um fragmento daqui, outro dali, mas praticamente aqui é Orion e Sirius. Neste mundo é Orion e Sirius. Este é o mundo onde existe a energia Orion, Oriana e Siriana. 90% de Orion, mais 9% de Sirius. E teremos a série de Sirius, cores de Sirius. E os outros 1% são de outros fragmentos de regiões do cosmos. Quem não assistiu a série Kiras, que série maravilhosa? Vocês puderam perceber que Sirius tem participações. Sirius se associou a Orion no episódio, no caso, da série Kiras. Sirius tem sido um parceiro de Orion para destronar desta terra, Jeová. Destruir isso daqui. Então, os colupes e tantos outros que foram expulsos e banidos por força de outros greys
Eles têm um pacto, um comum acordo com o Orion. Um jogo de cooperação que falaremos mais no próximo vídeo. Como tudo funciona. Meus amigos, vocês todos fazem parte de uma grande jornada, de uma grande história cósmica. Eu sei que alguns isso parece um conto de fadas, mas eu sei que para outros isso pulsa, explodindo seus corpos numa frequência energética que vai além deste planeta e desta realidade. É a força de Órion. E também a maravilhosa força de Sirius. Muito obrigado, grandiosos guerreiros cósmicos, por me ouvirem, por me darem a atenção de vocês. No próximo vídeo falaremos mais sobre essa força que atua. E hoje temos o Reptiliano Axel. Falaremos mais da força-tarefa que Axel controla e tantos outros que lutam. Voltaremos a falar sobre o Mestre de Serpentes e outros seres. Essa é uma grande jornada na qual vocês todos fazem parte. É uma honra falar para vocês. Deixe seu joinha no vídeo, compartilhe, se inscrevam, porque vocês fazem parte desta história. É a história de todos vocês. E eu sei que muitos ressoam e explodem dentro de vocês. E vocês vão entendendo o porquê a minha vida foi daquela forma desde o começo. Porque tudo estava escrito. Tudo estava acordado. Por isso que eu, sendo de origem Draco Reptiliana, pertencente à casa de Orion, tive contato com os colupos, aqueles pequenos seres rotulados, generalizados, de Greys, desta terra. Muita paz e muita luz, muito obrigado. Fiquem todos em paz e que o universo conspire a favor de todos. Tchau, tchau.